Paz do Senhor, irmãos, estamos aqui novamente com mais um vídeo. E no vídeo de hoje estaremos apresentando esta raridade, a Bíblia Apologética, primeira edição. Então, irmãos, estamos aqui com a Bíblia Apologética, primeira edição. Os irmãos podem ver que ela já não tem mais nenhum tipo de inscrição. Já se apagaram todas as letras douradas. Os irmãos podem ver que é uma Bíblia que já foi bastante usada. Ela está desse estado por quê? Porque ela foi a minha primeira Bíblia de estudo. Então é uma Bíblia que eu usava na escola dominical, usava nos cultos, usava na rua, nas minhas leituras, nos meus estudos. Então por isso que ela está nesse estado, porque ela foi tremendamente usada por ser a minha primeira Bíblia de estudo. Então nós estamos aqui, os irmãos podem ver como ela foi usada já pela cor amarelada das folhas. Ela foi adquirida por mim em 2001, então é uma Bíblia que tem 17 anos. Eu coloquei esses protetores aqui que eu tirei de uma agenda para protegê-la. Na época a gente não tinha essas capas de plástico que nós temos hoje. Mas os irmãos podem ver a qualidade dessa Bíblia. Mesmo depois de tantos anos, ela está aqui, ó, perfeita. Parece que quanto mais eu uso ela, mais eu gosto dela. Muito boa essa Bíblia. É uma Bíblia apologética, feita pela ICP Editora, o Instituto Cristão de Pesquisas. Ela usa o texto bíblico Almeida Corrigida Fiel, que os irmãos estudam sabem que é uma das melhores traduções que nós temos no mercado, feita pela Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil. E aqui tem todas as pessoas que colaboraram com essa Bíblia. Coordenador teológico, Natal Rinaldi. Os irmãos que gostam de apologética, sabem que Natal Rinaldi, em memória, foi um grande apologista brasileiro. E aqui nós temos o prefácio, paradoxos, como abordar os adeptos da seita, aqui a Bíblia apologética e como usar os recursos da Bíblia apologética. Ela tem notas de estudo, ela tem glossário, índice remissivo, como identificar uma seita, um estudo sobre hermenêutica, síntese histórica das religiões e seitas, a salvação nas várias religiões, os credos, diferenças entre as seitas e a igreja, confronto doutrinário, bibliografia institucional e mapas coloridos. E o índice de livros da Bíblia. Essa Bíblia não tem introdução aos livros da Bíblia. Ela já começa com a palavra de Deus e logo abaixo já tem as notas de estudo. Então, aonde aparecer alguma heresia de alguma seita, aparece. Aonde que ela fala, tipo aqui, Testemunha de Jeová, usa um texto de Gênesis capítulo 1, versículo 26 ao 27. Façamos o homem à nossa imagem e semelhança. E aqui vem a resposta apologética ao que eles dizem aqui em cima. Aqui em cima é o que eles falam e aqui é a resposta apologética. Então é uma Bíblia muito fácil de usar. A qualquer momento que alguém te abordar e você tiver uma Bíblia apologética, você tem rapidamente como dar uma resposta. Então os irmãos viram que eu marquei muito essa Bíblia, usei muito essa Bíblia para os meus estudos. E os irmãos viram a quantidade de estudos da teologia da prosperidade, islamismo, testemunho de Jeová, catolicismo. Então, tudo que é seita e heresia, e aonde se encontra algum tipo de heresia, ela vai
indicar aqui através das notas de estudo. Como eu disse, essa tradução é maravilhosa, feita pela Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil. Então, onde tem, ela vem e cita, aonde, como aqui o Adventismo, e já cita embaixo as respostas. Aqui nós já temos o Novo Testamento também, com aonde se encontra as heresias e já a resposta apologética. É uma Bíblia muito boa para ser usada para quem faz teologia na matéria de heresiologia ou seitas e religiões. Eu, como eu disse, eu sempre usei ela a qualquer momento. Então, para mim, é uma Bíblia muito abençoada. E aqui no final da Bíblia, nós já temos o apêndice. No apêndice nós temos o glossário com as palavras e termos usados na Bíblia. Você tem dúvida o que significa aquela palavra, o que significa apologética. Aí tu vai saber que é os estudos que visam a defesa da fé cristã. Então, se você quer defender a sua fé, você tem que ter esses materiais da matéria apologética. E a Bíblia apologética é uma excelente ferramenta. Então nós temos o índice remissivo. Ah, você quer saber onde está falando sobre o aborto, sobre o Adventismo do Sétimo Dia, sobre o catolicismo, sobre os mórmons, sobre o islamismo, falso profeta, teologia da prosperidade, testemunha de Jeová, a quantidade de heresias que a testemunha de Jeová usa. E aqui um estudo como identificar uma seita, a pluralidade religiosa. Por que estudar as falsas doutrinas? Será que Deus se agrada de você ficar de braço cruzado e sabendo que muitas pessoas estão sendo enganadas pelas seitas e pelas heresias? Porque eu, como diz a Bíblia, o meu povo é destruído. Por quê? Quem não conhece a palavra, não estuda a palavra, aí qualquer um vem com alguma coisa e as pessoas caem na armadilha do nosso inimigo. E aqui tem outro estudo sobre hermenêutica, que é o estudo que a gente aprende a interpretar o texto. A maioria das pessoas que fazem parte de seita e heresia são pessoas boas, que estão buscando a Deus, mas que infelizmente às vezes não sabem interpretar o texto e interpretam o texto de maneira errada, trazendo as heresias para o meio da igreja. Aqui tem os históricos das religiões e das seitas. Então aqui, cristianismo bíblico, quem foi o fundador? Jesus Cristo, a escritura, Deus, Jesus, o que fala sobre o Espírito Santo, sobre salvação e morte. O islamismo, quem fundou o islamismo? Profeta Maomé, qual é a escritura? O Corão, os escritos em árabe, Deus, Jesus, o que eles falam sobre o Espírito Santo, salvação, morte e outras características. Fé mundial, budismo, hinduísmo, judaísmo, Ordem Rosa Cruz, cientologia, mormonismo, testemunho de Jeová, espiritismo, adventismo do sétimo dia, Hare Krishna, legião da boa vontade, igreja da unificação, igreja voz da verdade, pentecostais unicistas, nova era, igreja local de Witness Lee, a salvação nas várias religiões. Como é que as religiões falam sobre salvação? Aqui o credo dos apóstolos. Nós começamos a estudar sobre o credo. O credo dos apóstolos. O credo de Cesareia. O credo de Niceia. O credo de Niceno. O credo de Atanásio. Então aqui era feita lá os concílios. E eles colocavam no papel o que a igreja cria naquele momento da história. Que as diferenças entre seitas e a igreja. O que que a seita pensa? O que que a igreja pensa? Na sociologia, teológico, econômico, doutrinário, litúrgico e eclesiástico. Aqui um confronto doutrinário.
o que eles dizem a respeito de Deus, o Espiritismo, Testemunho de Jeová, Budismo, Mormonismo, Islamismo, a Nova Era e o Cristianismo, que é a verdadeira religião. O que eles falam sobre Deus, Jesus, Espírito Santo, a Bíblia, a salvação e algumas doutrinas estranhas e absurdas. E aqui eu já acrescentei mais algumas coisas que eu aprendi em outros livros. E aqui os autores nos dão a bibliografia recomendada, livros que você pode comprar para acrescentar mais e mais conhecimentos apologéticos. Defesa da fé. Você está disposto a fazer pela verdade o que as religiões falsas fazem pela mentira? É um desafio. E aqui fala as atividades do Instituto Cristão de Pesquisa, o ICP. As pesquisas, rádio e TV, os eventos que eles promovem. O ICP e as igrejas. Aqui vários estudos que eu, ao longo do tempo, coloquei na minha Bíblia. Aqui já tem os mapas. Mapas das religiões no mundo. Gráficos. O mundo islamismo, o mundo budista. O avanço do evangelho. Olha como o evangelho cresceu em 1780. Depois, 200 anos depois, olha como cresceu no mundo a palavra de Deus. O ano que o evangelho chegou no mundo inteiro. Crescimento do evangelho no mundo, os evangélicos do mundo, na América, na Europa e na Ásia e América Latina. A radiodifusão do evangelho, projeções para o número de igrejas. E aqui evangélicos no Brasil, a gente vê o crescimento que o movimento evangélico tem tido no Brasil. Então nós sabemos que já tem uma nova edição ampliada da Bíblia apologética. Ela tem os apócrifos. Eu não gostei muito que colocou os apócrifos junto com a nossa Bíblia. E ela tem vários, uma quantidade enorme mais de ferramentas na Bíblia apologética ampliada. Mas por que que eu gosto dessa? Porque ela é uma Bíblia enxuta, ela é uma Bíblia que tem só o que eu preciso, que são as respostas apologéticas, uma Bíblia que eu usei tremendamente no meu dia a dia, uma Bíblia leve e com uma tradução maravilhosa. Eu agradeço por você ter assistido esse vídeo e que Deus lhe abençoe em nome de Jesus Cristo.